Item 9. Processo 48.500.0049.24/2010.51. Proposta de resoluções normativas que visam estabelecer as condições gerais para o acesso de microgeração e minigeração distribuídas aos sistemas de distribuição de energia elétrica e promover a alteração do desconto na tarifa de uso dos sistemas de distribuição TUSD e na tarifa de uso do sistema de transmissão TUSD para usinas como fonte solar. Resultado da audiência pública número 42/2011. Relator, diretor Romeu Donizete Rufino. Informo que há pedidos de sustentação oral nesse item. É uma apresentação técnica, né, que não passa de 40 minutos. Mas não passar de 40 pode ser, inclusive, 5, né? No período de 10 de setembro a 9 de novembro de 2010, foi realizada a consulta pública 015/2010, com o objetivo de apresentar os principais instrumentos regulatórios utilizados no Brasil e outros países para incentivar a geração distribuída de pequeno porte a partir de fontes renováveis de energia conectada à rede de distribuição e receber contribuições sobre as questões que o regulador deveria enfrentar para reduzir as barreiras existentes. Tal consulta pública recebeu 577 contribuições enviadas por 39 agentes, incluindo representantes das distribuidoras, geradoras, universidades, fabricantes, consumidores, comercializadores, empresas de engenharia e demais interessados no tema. O resultado da análise das contribuições foi apresentado pela SRD por meio da nota técnica 4/2011, de 9 de fevereiro de 2011. Estado a se pronunciar sobre o tema, a Procuradoria-Geral da ANEEL opinou pela competência da ANEEL para regular a questão. Expôs também que os regulamentos podem obrigar a distribuidora a adotar o sistema de compensação de energia proposto, se o consumidor com geração distribuída assim o solicitar, desde que sejam respeitadas as condições técnicas das redes e que os custos pela troca dos medidores sejam arcados pelo acessante. Assim, foi realizado no período de 8 de agosto a 14 de outubro de 2011, a audiência pública número 42/2011, para o recebimento de contribuições sobre as propostas para reduzir barreiras para a geração distribuída com potência instalada menor ou igual a 1 MW, e também para elevar o desconto da tarifa de uso do sistema de distribuição e da tarifa do sistema de transmissão para fonte solar com potência injetada até 30 MW. Essa audiência pública recebeu outras 403 contribuições enviadas por 50 agentes, incluindo novamente distribuidoras, geradoras, universidades, fabricantes, associações, consultores e interessados no tema, sendo o resultado final da análise apresentada pela área técnica por meio de nota técnica número 20/2012, conjunta aí por várias superintendências envolvidas no tema e coordenada pela SRD, que destacou as principais alterações realizadas nas minutas de resolução. Tendo em vista os questionamentos surgidos durante a fase de audiência pública, a SRD realizou consulta à Procuradoria sobre a incidência de impostos e tributos estaduais e federais na fatura dos consumidores que aderirem ao sistema de compensação de energia elétrica e se tal relação configura-se comercialização de energia. Em resposta, a PGE expôs não ter competência para se manifestar sobre a incidência de ICMS ou PIS/COFINS, cabendo à Receita Federal do Brasil e da Secretaria de Fazenda Estaduais tratar desta questão, e que o relacionamento entre as partes no sistema proposto não se caracteriza como comercialização de energia, mas sim como contrato de mútuo. É o relatório. Então, a apresentação técnica será feita pela SRD. Daniel, por favor.
Bom, tá. Então, aqui, eu vou falar sobre um pouquinho sobre a audiência pública número 42 de 2011, que é, com relação à redução de barreiras regulatórias para geração distribuída. Opa. Essa audiência pública foi dividida... Não está funcionando? Aí... basicamente em duas coisas. Então, a primeira coisa foi a parte de GD mesmo, com potência de até 1 megawatt para solar, eólico, biomassa, hídrica, essas fontes incentivadas de energia. E um segundo ponto que foi abordado nessa... Esse negócio aqui não está funcionando muito bem, não, viu? Aí. Ah, tá, obrigado. Que é para aumentar o desconto na TUSD e na TUST de 50% para 80% para empreendimentos maiores de energia solar, termossolar ou fotovoltaica de até 30 megawatts. Você passa um pouquinho, por favor? Aí. Essa primeira parte foi o que a gente chamou de net metering, que é o que já é adotado em vários países do mundo e que aqui a gente deu um nome de sistemas de compensação de energia elétrica, que não vamos botar em inglês, né? E para outra, você bota... Aí, por favor. Opa, voltou. Que foi só uma alteração na resolução 77. Então, a apresentação que a gente vai falar é basicamente sobre o net metering. Essa parte da alteração na resolução é uma coisa simples, que era a alteração do desconto de 50% para 80%. A ANEEL tem competência para dar esse desconto até 100% para essas fontes. Então, não tem muito o que comentar. Agora, o que a gente vai destacar aqui é a parte do net metering. Você pode passar, por favor? A consulta pública, primeiramente, foi feita uma consulta em 2010, teve 577 contribuições de vários agentes, e foi aí que surgiu a ideia do net metering, dentre as diversas opções de incentivo que haviam, que poderia ter aquela tarifa feed-in, sistemas de cota e tal. O que poderia ser feito pela ANEEL era o net metering, que inclusive teve um posicionamento da Procuradoria no sentido de que a ANEEL tinha competência para isso, não seria... não precisaria de vir um comando legal ou nada nesse sentido. Aí foi feita uma audiência pública com uma proposta de resolução em 2011, na qual foram recebidas diversas contribuições, mais de 400, então no total foram quase 1000 contribuições de diversos agentes. Grande parte foi aceita e um dos principais resultados disso foi menor exigência de critérios técnicos e operacionais para pequenos geradores. É basicamente isso que a audiência pretende trazer, no sentido de incentivar as fontes. Você pode passar, por favor? Daí a proposta de resolução começa com algumas definições. Primeiro, a de micro GD, que é potência de até 100 kW, de fonte incentivada e conectada com a unidade consumidora. Não pode ser só uma geração. A próxima é mini GD, que é a mesma coisa, mas de 100 até 1 mega. E a definição de sistema de compensação de energia. Pode passar mais um? Isso, que é o net metering tanto para mini quanto para micro GD. Daí, você passa, por favor? As bases desse sistema de compensação de energia são: a conexão é rasa, então a distribuidora é responsável pelos eventuais reforços na rede, a adesão é por opção do consumidor, se o consumidor quiser instalar, ele instala, e ele não precisa assinar contratos de geração, só os contratos de consumo normal. E, inicialmente, vai ter um prazo aí de 240 dias, a proposta é que tenha um prazo de 240 dias, para que as distribuidoras tenham tempo para adequar os seus sistemas. Você pode passar mais um, por favor? Então, aqui, mais ou menos, como é que é o sistema. Tem uma unidade consumidora residencial, ou comercial, ou industrial aqui, e essa unidade bota lá um geradorzinho e vai injetar na rede, certa hora ele vai injetar mais do que consome, então o líquido vai vir para cá, certa hora ele vai consumir mais que injeta, o líquido vai vir para cá. No final do ciclo de faturamento, a distribuidora vai investigar qual que deu. Você passa um, por favor? Então, se a energia consumida for maior do que a injetada, o líquido é esse, então um consumo normal fatura o líquido no mínimo custo de disponibilidade ou demanda contratada para o grupo A. Se for para o outro lado, você passa mais um, por favor? O líquido é para cá, a fatura vai ter pelo menos o mínimo, que é o custo de disponibilidade para o grupo B ou a demanda contratada do grupo A, e o restante, você coloca um favor, vai ser a compensação do excedente, que foi essa energia que foi gerada a mais do que o que foi consumido. Ele pode compensar em outros postos horários, observada a relação entre as tarifas, pode compensar nos meses subsequentes, e daí ele tem até 3 anos para poder compensar, ou em outras unidades do mesmo consumidor, na mesma distribuidora. Aí esse mesmo consumidor seria união de fato, comunhão de fato ou de direito. Pode passar mais um, por favor? Aqui alguns critérios com relação à medição, que os custos de adequação ficariam para o consumidor,
a responsabilidade financeira por isso, que seria a diferença entre a medição do net metering e um medidor normal. Mas a parte técnica é a responsabilidade da distribuidora. Então, ela que tem que instalar, ela que tem que fazer toda a parte técnica dentro de um certo prazo, e isso ela incorpora ao ativo dela. E, a partir desse momento, depois de instalada a medição, ela passa a ser responsável pela operação, manutenção e eventuais substituições e adequações. Aí, você passa mais um, por favor? Se for comprovada alguma irregularidade, alguma fraude na medição, o consumidor perde o direito aos créditos gerados naquele tempo e o consumidor também é responsável por eventuais danos no sistema elétrico se ele não cumprir com as obrigações que ele tem. Quer dizer, se o dano for por causa da geração e não tiver sido observadas as normas e padrões da distribuidora. Então, essa é a parte da proposta de resolução. Você pode passar mais um, por favor? Além da resolução, foi proposto ser inserida uma seção, a seção 3.7, no módulo 3 do PRODIST, que vai dar alguns critérios técnicos para essa geração, para deixar ela mais leve, mais fácil de ser conectada à distribuição. Então, as etapas vão ser, você pode passar um favor? Primeiro, os dados necessários. A distribuidora coloca isso na internet, disponibiliza a relação de todas as informações necessárias para que o cara solicite o acesso e os dados requeridos para registro na ANEEL. Esse registro na ANEEL, inclusive, vai ser feito pela distribuidora. Você passa mais um, por favor? Aí o cara envia todos os dados para a distribuidora e a distribuidora que faz o registro daquela geração na ANEEL, de maneira que o consumidor que vai gerar esse pouquinho de energia não tenha que ter muito trabalho administrativo com relação a isso. E com relação ao acesso em si, você passa mais um, por favor? As etapas de acesso normalmente são quatro para o sistema de distribuição. As duas primeiras, que é a consulta e informação de acesso, não são obrigatórias para essa MNGD. Então, não precisam ter. Então, ficam limitadas só a duas etapas de acesso, que é a solicitação de acesso, e daí a distribuidora emite um parecer. Ela emite sem ônus processante, e se for preciso realizar alguns estudos, quem realiza os estudos é a distribuidora, com custo para a distribuidora. Esses custos não são repassados aos acessantes, ao acessante que queira instalar a microgeração distribuída. Além disso, você passa mais um, por favor? Aqui está uma das ideias principais, que é menor potência, menos exigência. Então, as modificações que são trazidas por essa seção 3.7 do PRODIST são no sentido de diminuir as exigências para esse gerador. Então, de dizer, olha, as proteções são mais leves, quanto menor a potência, menor as exigências de proteção. O nível de tensão de conexão também é mais baixo para menores potências, para baixa tensão de até 100, aí média tensão e tal. E o ponto de conexão, se for mini GD, que é essa bem petitinha, é o mesmo da unidade consumidora, o mesmo que é hoje para a unidade consumidora. A distribuidora não pode dizer, olha, se você quer instalar essa geraçãozinha petitinha, você precisa se conectar em outro lugar. Não, o cara tem uma residência, ele continua conectado naquele mesmo lugar. Para mini GD, vai ser o mesmo da unidade consumidora, mas ele pode ser um novo ponto, porque uma geração já é maior, a distribuidora pode chegar à conclusão de que o sistema não suporte aquela geração naquele ponto. Então é basicamente isso. Você pode passar mais um, por favor? Para a operação na rede, não são assinados contratos, que nem a gente já falou, mas aí a micro GD faz um relacionamento operacional, que é um acordo operativo bem simplificado, que tem uma minuta já proposta na seção 3.7 do módulo 3 do PRODIST, e para a mini GD eles fazem um acordo operativo para ver como é que isso vai funcionar. Você passa o próximo, por favor? Por fim, aqui a gente colocou os prazos. O prazo tem primeiramente um prazo de 30 dias para emissão do parecer de acesso. Esses prazos são para as distribuidoras. O consumidor, evidentemente, a parte que ele é responsável, não tem prazo, e ele, que é o maior interessado em se conectar, então ele vai envidar esforço para poder fazer isso mais rápido possível. Então, a distribuidora tem alguns prazos, que são 30 dias para emissão do parecer. Nesse caso, se for mini geração distribuída e precisar de obras, o prazo é de 60 dias. Daí mais 30 para solicitação para vistoria após a solicitação do consumidor, mais um prazo de 15 dias para entrega do relatório de vistoria e um prazo de 7 para aprovação do ponto de conexão. Então, no total de no máximo 82 dias, o consumidor já está conectado na rede. Então, basicamente, essas são as ideias da proposta de resolução e da seção 3.7 do módulo 3 para micro e mini geração. É isso. Primeira sustentação será feita pela senhora Roseli Doreto, diretora da Energibras Energias Renováveis.
Bom dia a todos. Cumprimento na pessoa do diretor-geral, Dr. Nelson, os demais diretores presentes, a todos aqui presentes. Primeiramente, eu quero parabenizar a ANEEL por essa iniciativa, que é fantástica. Eu acho que isso é uma evolução muito grande para o nosso país, o Netting Meeting, e nós realmente precisávamos de uma legislação, eu diria uma resolução da ANEEL, um trabalho desse, para que isso começasse a ser implementado no país. Eu participei da audiência pública da última que houve, verifiquei aqui o novo texto e fiz aqui uma pequena consideração. Eu gostaria de pedir aos senhores aqui uma atenção. O primeiro ponto é no inciso 6º do capítulo 3, que fala da expiração dos créditos. O inciso 6º fala que os créditos expiram em 36 meses. Pergunto, eu ainda tenho essa questão, quem que vai se beneficiar? São as distribuidoras? Se essas distribuidoras forem se beneficiar desse crédito, nós estamos tratando de um caso típico, que seria aqui de enriquecimento ilícito. Porque isso não é um cartão de crédito onde eu tenho pontos ou uma companhia aérea onde eu ganho as minhas milhas. Lá é um bônus porque eu gastei. Aqui não. Aqui o consumidor ele está fazendo um investimento para gerar essa energia. Que querendo ou não, ele também está contribuindo para a geração de uma energia limpa. Então, essa prescrição de 36 meses, talvez teria que ter alguma ferramenta de que isso ficasse disponível, então, para o governo, para que fosse feito, então, uma doação para instituições de caridade ou alguma coisa, e não simplesmente para que se ficasse no domínio da distribuidora ou, porque aqui não está claro para quem que vai ficar a energia. Uma outra coisa que eu coloquei aqui, que seria o seguinte, tem uma dúvida no inciso 8 ainda, desse capítulo, porque no texto anterior eu não vi essa questão aqui, eu fiquei em dúvida a respeito do que fala aqui, de que os montantes líquidos apurados no sistema de compensação de energia serão considerados no cálculo de sobrecontratação de energia para efeitos tarifários, sem reflexo na Câmara e na CCE, né, e devendo ser registrados contabilmente pela distribuidora. Esses excessos aqui seria o que fosse o excesso do consumo para ele poder fazer o cálculo dele mensalmente, para estar enviando essa informação para o consumidor, ou se isso aqui vai ser, no final dos 3 anos, o excedente que ficar, como que vai ser contabilizado essa energia, que de certa forma seria recebido sem nenhum custo. O outro ponto que eu abordei aqui seria essa questão do artigo 8º, que fala aí, capítulo 4º, da medição de energia elétrica. Aqui diz que o custo para fazer essa adequação é por conta do consumidor. Perfeito. Então, o consumidor, o microgerador, o minigerador, vai arcar com o custo, vai colocar lá os módulos no telhado dele, ou o mini aerogerador, enfim. Só que aí ele também vai ter que arcar com o custo desse medidor, para poder entrar nesse net metering, né? nesse caso que seria para ele poder compensar a energia. Pergunto, nós usamos, as distribuidoras usam o crédito de eficiência energética até para compra de geladeira. Por que não seria o caso de usarmos esse crédito para aquisição desses medidores? Por quê? Porque esses medidores eles serão doados para as distribuidoras. Nada mais do que justo, porque ela vai ficar com o medidor, vai ter que fazer a manutenção, mas de usar essa verba, esse percentual que as distribuidoras têm para fazer o investimento nesses medidores. A outra questão é, eu vou ter direito ao crédito do medidor convencional. Que valor? Eu vou ter que comprar, então, esse outro medidor, e aí quem que vai me apurar esse valor que eu tenho direito? Esse valor viria na minha conta? Enfim, são alguns aspectos, eu acho que no geral está muito bom, foi muito bem elaborado, a equipe está de parabéns. São algumas coisas apenas para pontuar, para que a gente não tem aí um prejuízo para o consumidor, né, e que possamos somar aí de alguma forma. Enfim, a contribuição é essa, eu agradeço muito pela atenção. Próxima apresentação será feita pelo senhor Marco Delgado, diretor da ABRAD. Bem, boa tarde, bom dia novamente, né, a todos. Antes de entrar no, nos pontos, um ponto específico aqui da sustentação, gostaria de
aproveitar e fazer o reconhecimento, o agradecimento aí do espaço que foi disponibilizado para apresentação das contribuições das distribuidoras, bem como as preocupações, as interações com a área técnica, com a relatoria. Acho que conseguimos avançar em vários pontos e foi muito bem-vindo ao tratamento de uma etapa a ser definida claramente quanto à necessidade de aperfeiçoamento e adequação da regulamentação. Isso ajuda a internalizar e pacificar determinadas preocupações, ainda não materiais, mas que possam se tornar efetivas mais à frente. Então, isso foi muito, muito pertinente, né? Dos pontos então que nós temos e outros que ficamos compromissos na questão tributárias, que temos que avançar e seria um avanço mais coletivo junto, apesar de não ser objeto da regulamentação, mas a participação da Agência Nacional de Energia Elétrica interagindo com os determinados órgãos específicos vai facilitar, vai dar celeridade, vai dar uniformidade, acho que aí todo o sistema irá ganhar, e os outros pontos de aperfeiçoamento que deixamos específico. O item mais pontuado aqui, refere-se à questão da ampliação dos subsídios, né? Então, a proposta, então, ela amplia esse percentual já existente de 50% de desconto, para o caso específico, para 80%, né? E um ponto que a gente deixa aqui de registro, né, foi na semana passada nós tivemos um evento promovido pela Brad, convidamos especialistas, tanto de universidades quanto de distribuidoras da Alemanha, para tratar um pouco, colocar a experiência alemã, como foi o processo de interação, de desenvolvimento da geração solar distribuída. E um ponto que chamou muita atenção, tanto do representante das distribuidoras de lá, quanto da questão da universidade, foi a motivação do incentivo, né? Então, nós tínhamos lá claramente um vetor, claramente uma intenção do governo, da política de Estado, de fazer uma substituição da matriz energética, em reduzir de forma significativa a energia nuclear, né, em detrimento para fontes renováveis, sendo a energia solar uma delas. E isso justificou todo um conjunto de políticas de incentivo, tarifária e outros. Quando nós observamos aqui no Brasil, nós temos já uma política de incentivos às fontes alternativas, do qual já, entre elas, é o que destacado aqui, o desconto de 50%. O que ficou a questionar, né, é qual foi o fundamento, qual que é o vetor que motiva a ampliar a política de subsídios, que a agência tem total conhecimento dos impactos, das vantagens e também das desvantagens dessa política de subsídio, que em última análise repercute em aumento tarifário dos outros não usuários, né? Então, qual que teria sido essa justificativa? Pretendemos substituir qual fonte ao ampliar uma política já existente? Então, esse é o ponto que a gente traz aqui. Talvez, como foi colocado na resolução, uma data futura para que ela possa ser revisitada, talvez a própria questão de ampliar ou não a política existente, nós estamos discutindo se deve ou não ter, já existe uma política, nós estamos falando agora da intensidade. Se essa intensidade de ser ampliada pode ser um dos itens, inclusive, de melhor aprofundamento e aperfeiçoamento na data futura proposta para essa resolução. Então é isso que eu deixo a reflexão dos senhores aqui. Muito obrigado pelo tempo. Procuradoria. Reitero o teor do parecer 282 de 2011 e 108 de 2012, no sentido de entender que compete à ANEEL a regulamentação ora proposta, e quanto às manifestações trazidas da tribuna, convém destacar que a presente minuta de resolução traz regras estatutárias que para o consumidor são vistas como um contrato de adesão, no sentido de que ele se vincula às regras que são postas, aderindo, fazendo essa opção voluntariamente e sujeitando-se ao prazo de compensação de 36 meses. Por outro lado, não há nenhum óbice jurídico que este prazo previsto nesse normativo coincida ou não com o prazo de prescrição civil da energia gerada. Por outro lado, quanto às questões levantadas de IPD, também não vislumbro óbice legal a essa proposta, que pode ser analisado dentro de qualquer projeto a ser proposto por distribuidor, inclusive. Ao ver da Procuradoria, o processo está em condição de ser submetido à apreciação do colegiado. Então, das 403 contribuições recebidas no âmbito da AP42, 59 contribuições foram aceitas, 49 parcialmente aceitas, 248 não aceitas, 47 não se aplicam. Assim, considerando aquelas que não se aplicam, foram aceitas
totalmente ou parcialmente, 30% das contribuições recebidas. A seguir, apresento as principais alterações nas minutas de resolução e na nova seção do módulo 3 do PRODIST. A relação completa de todas as contribuições com as respectivas justificativas encontram-se no relatório de análise de contribuições, anexo à nota técnica já mencionada 020-2012, conjunto aí de todas essas áreas relacionadas. Com relação à estrutura da resolução, foram criados tópicos para facilitar sua leitura, agregando os artigos relacionados ao mesmo tema. O conceito do sistema de compensação de energia elétrica, microgeração distribuída e microgeração distribuída, mini e micro, né, que só contavam da minuta, constava da minuta da resolução 3.7 do módulo 3 do PRODIST, foram replicados na minuta de resolução. Adicionalmente, os conceitos de micro e mini geração distribuída foram ajustados de forma a constar quais fontes de energia poderão participar do sistema de compensação de energia proposto. Energia hidráulica, solar, eólica, biomassa e cogeração qualificada. As regras estão previstas para faturamento da unidade consumidora com geração distribuída foram incorporadas nesta minuta de resolução em análise, evitando-se assim inserir alterações na resolução normativa 414/2010. Em relação ao acesso aos sistemas de distribuição, foi alterado de 80 dias para 240 dias o prazo para que as distribuidoras ajustem seus sistemas comerciais e elaborem ou revisem as normas técnicas necessárias para tratar do acesso da mini geração e microgeração distribuída, utilizando como referência o PRODIST, as normas técnicas brasileiras e, de forma complementar, as normas internacionais. Após esse prazo, a distribuidora deverá atender às solicitações de acesso para micro e mini geração distribuída nos termos da seção 3.7 do módulo 3 do PRODIST. São os prazos já comentados na apresentação técnica. Com o objetivo de esclarecer a questão dos contratos aplicáveis aos centrais geradoras, replicou-se na minuta de resolução, o comando que já constava da seção 3.7, em que os microgeradores e mini geradores distribuídos que aderirem ao sistema de compensação de energia ficam dispensados da assinatura dos contratos de uso de conexão, sendo suficiente para os mini geradores e celebração de acordo operativo com a distribuidora, para os micro geradores a celebração de relacionamento operacional. Com relação às eventuais aplicações, ampliações ou reforços no sistema de distribuição, em função da conexão desses centrais geradoras, aplica-se o princípio da conexão rasa, ou seja, o gerador se responsabiliza financeiramente até o ponto de conexão e a distribuidora assume os investimentos e montante conforme disposto no módulo 3 do PRODIST. Sistema de compensação de energia elétrica. O faturamento da unidade consumidora que aderir ao sistema de compensação deverá seguir os procedimentos específicos da resolução ora proposta e de forma complementar a resolução 414/2010. Tal comando deve-se ao fato do faturamento dessa unidade consumidora ser diferente das demais dada a presença do central geradora, necessitando de regras específicas, mas que não se esgotam no novo regulamento e encontra suporte nas condições gerais de fornecimento. Consumo a ser faturado referente à energia elétrica ativa será a diferença entre a energia consumida e a injetada ou a gerada por posto horário, quando for o caso, devendo a distribuidora utilizar o excedente que não tenha sido compensado no ciclo de faturamento corrente para abater o consumo médio em meses subsequentes. Nesse ponto, o texto original foi modificado para melhorar o entendimento.
esclarecendo que a distribuidora deverá utilizar as informações do medidor bidirecional sobre os montantes de energia elétrica ativa injetada no, e consumidora na, instala, na, na injetada e consumido, consumida na instalação no final de cada ciclo de faturamento. Com relação ao uso do crédito de energia em outras instalações previamente cadastradas na distribuidora, propõe-se permitir que as unidades consumidoras reunidas por comunhão de interesse, de fato ou de direito, também possam participar do sistema de compensação. Isso permitirá que órgãos públicos, empresas com filiais, instalações esportivas, por exemplo, possam utilizar o excedente produzido em uma instalação com baixo consumo de energia para reduzir a fatura de outra unidade, o que auxilia a viabilidade econômica da central geradora. Além disso, a distribuidora não deverá cobrar adicionalmente pelo uso do sistema de distribuição quando o excedente de energia produzida por micro ou mini gerador distribuído for utilizado para abater o consumo de outra unidade consumidora previamente cadastrada na distribuidora. O prazo de validade dos créditos de energia foi ampliado de 12 para 36, ampliado em relação à proposta que abriu audiência pública, que era 12, e nas contribuições, vieram várias contribuições nesse sentido. Então, estão propondo um prazo de 36 meses. Atendendo, então, boa parte das contribuições, pois a geração será a partir de fontes intermitentes e a disponibilidade de energia pode ser muito maior em um ano que a média histórica e, dessa forma, os créditos poderão ser utilizados nos anos subsequentes. No entanto, deve-se esclarecer que o sistema de compensação de energia elétrica não visa estimular a instalação de central geradora superdimensionadas, que excedem em muito a carga instalada da unidade consumidora. O objetivo dessa resolução é reduzir barreiras para a central geradora de pequeno porte instalada em unidades consumidoras. Por isso, conforme já adotado em outros países, os créditos devem ter prazo de validade. Para o empreendedor que tem interesse em instalar uma central geradora para comercializar energia, já há as regras definidas para autoprodução e produção independente de energia. Com respeito às informações que devem constar da fatura do consumidor, foi incluído o total de crédito que expiram no próximo ciclo, quando houver, assim o consumidor estará melhor informado sobre o seu saldo de energia e seu controle sobre a fatura de energia será facilitado. Em relação à medição, o consumidor que instalar micro ou mini geração distribuída será responsável pelos custos de adequação do sistema de medição necessário para implantar o sistema de compensação de energia elétrica. Tal valor deve ser calculado pela diferença entre o custo dos componentes do novo sistema de medição e o custo do medidor convencional utilizado em unidades consumidoras do mesmo nível de tensão. No entanto, após a adequação do sistema de medição, a distribuidora será responsável pela sua operação e manutenção, incluindo os custos de eventual substituição ou adequação. Outro aspecto relevante é que a distribuidora deve adequar o sistema de medição dentro do prazo para a realização da vistoria e ligação das instalações, iniciar o sistema de compensação de energia elétrica, assim que for aprovado o ponto de conexão, conforme procedimento e prazo estabelecido na seção 3.7 do modo 3 do PRODIST. E aqui não está tratado, depois eu vou ver com a área se pensou sobre essa questão que foi levantada e como atribuir o valor desse tal medidor já existente para apurar a diferença, né, que foi mencionado na sustentação oral. Com relação à responsabilidade por dano ao sistema elétrico, devem ser aplicados os procedimentos já estabelecidos na Resolução Normativa 414/2010, especificamente o capítulo inciso 2 do artigo 164
quando o dano ao sistema elétrico de distribuição for comprovadamente ocasionado por micro ou mini geração distribuída incentivada. Além disso, como o consumidor deve observar as normas e padrões técnicos da distribuidora, caso seja comprovado que houve irregularidade na unidade consumidora, deve ser observado o artigo 170 da referida resolução e os créditos de energia ativa gerados no respectivo período não poderão ser utilizados no sistema de compensação de energia elétrica. Disposições gerais, considerando a inovação da proposta apresentada e que o avanço inicial da inserção desta nova modalidade de conexão e o desenvolvimento das tecnologias associadas permitirão um aprofundamento da análise até então efetuadas, foi inserido um artigo na minuta de resolução estabelecendo que a ANEEL revisará o presente ato em até 5 anos. Pode ser até antes, dependendo se tiver motivação para tal, mas não passaria de 5 anos uma revisita ao regulamento. Nessa ocasião, serão analisados seus impactos técnicos, econômicos e sociais e apresentados à sociedade eventuais aprimoramentos para o sistema de compensação de energia, observando, entre outros, aspectos relacionados ao processo de medição e aos estudos de viabilidade do acesso necessário. Destaco ainda as responsabilidades das distribuidoras pela coleta de informações junto aos microgeradores e minigeradores para envio à ANEEL, visando a desburocratização do processo de registro. Adicionalmente, a implantação do sistema de compensação de energia, a proposta apresentada inclui também a alteração do desconto da TUS de TUST para a fonte solar que injete até 30 MW, definido na Resolução Normativa 77/2004. A proposta de elevação do desconto vigente de 50% para 80% foi mantida, mas foram introduzidas as seguintes alterações, mantidas em relação à proposta original. Para os empreendimentos que entrarem em operação comercial até 31 de dezembro de 2017, o desconto de 80% da TUS de TUST será aplicável nos 10 primeiros anos de operação da usina, incidindo na produção e no consumo de energia comercializada. O referido desconto será reduzido para 50% após o 10º ano de operação da usina. Para os empreendimentos que entrarem em operação comercial após 31 de dezembro de 2017, mantém-se o desconto de 50% nas referidas tarifas, valor este igual ao praticado atualmente. Dessa forma, busca-se incentivar a entrada em operação de usinas solares, fotovoltaica e termossolares até o final de 2017, concedendo um desconto maior nas tarifas de uso e fixando esse percentual por 10 anos. O aumento do desconto das tarifas de uso para fonte solar é importante nesse momento, pois o custo de geração solar ainda é elevado, o que resulta em desvantagem competitiva frente às demais fontes renováveis de energia. Esse incentivo inicial aos produtores conduzirá a um processo de ganho de escala e evolução tecnológica que tende a promover a diminuição desse custo. Dessa forma, considerando ainda o fato de que os custos dos equipamentos de geração já vem apresentando redução a um ritmo acelerado, espera-se que a partir de 2018 não seja mais necessário desconto TUSD e TUST superior aos 50%, que é o mínimo, né, que a lei estabelece. Outro argumento importante para se aumentar o desconto para empreendimento de geração solar é seu baixo fator de capacidade. Isso porque regra atual enseja na contratação de uso da rede pela potência instalada. Entretanto, empreendimentos solares necessitam de alta potência para gerar energia por um período limitado, fazendo com que seu fator de capacidade seja baixo, em torno de 17%, o que obriga os geradores a contratarem o uso do sistema num montante bastante elevado em relação à energia efetivamente gerada.
como os procedimentos vinculados à redução das tarifas de uso dos sistemas elétricos de transmissão e distribuição são tratados pela Resolução Normativa 77/2004, cujo a forma mais apropriada, que é a proposta de elevação do desconto para fonte solar, é mais adequado que seja tratado por comando em resolução específica, indicando as inserções necessárias na regulamentação. Ou seja, não incluir isso nessa resolução de micro e mini geração, e se endereçar para a resolução própria. Houve ainda contribuição sugerindo estender o aumento do desconto de TUST e TUSD, dado a geração a partir de fonte de energia solar, também para a geração a partir da queima de palha de casca de cana de açúcar e da queima de casca de arroz. Entretanto, estes insumos, assim como outros resíduos, necessitam de análise mais abrangente, não só do ponto de vista ambiental, mas também do ponto de vista econômico, para verificar a real necessidade de aumento do desconto, o que não ficou demonstrado nas contribuições recebidas. Portanto, isso carece de uma análise maior. Passo a seguir a apresentar as principais alterações da seção 3.7 do módulo 3 do PRODIST. Bem, eu espero, com esse capítulo aqui, ter de alguma maneira, pelo menos, abordado o ponto que foi colocado na sustentação oral da ABRAD. Talvez não tivesse bem motivado essa proposta de ampliação do desconto. Tem uma próxima minuto do 3.7 do módulo 3 do PRODIST. No item 3.4... solicitação de acesso, o prazo para o acessante regularizar eventuais pendências nas informações encaminhadas à distribuidora foi definido como sendo de 60 dias. Caso contrário, a solicitação poderia perder seu efeito. Tal prazo já consta da seção 3.1 entendeu-se por bem acatar as contribuições que solicitaram incorporar nessa nova seção as informações relevantes para micro e mini geração distribuída. No item 3.5, parecer de acesso, o prazo para a distribuidora encaminhar o parecer de acesso ao microgerador foi alterado de 15 para 30 dias. Tal modificação visa atender ao pleito de algumas distribuidoras que justificaram que, apesar de simplificado, o parecer deve tramitar por várias áreas dentro da empresa, antes de sua emissão, além do potencial volume de pedidos que podem ser efetuados de forma dispersa dentro da área de concessão da distribuidora. Já para o acesso de microgeradores, o prazo de emissão de parecer de acesso foi mantido em 30 dias, quando não houver necessidade de execução de obras de reforço ou de ampliação no sistema de distribuição acessado. Entretanto, estabeleceu-se o prazo de 60 dias para os demais casos, que é inferior ao prazo para geradores com potências superiores a 1 MW, mas suficiente para a complexidade da conexão de usinas entre 100 kW e 1 MW. Com relação ao item 4, critérios técnicos e operacionais, foram feitos esclarecimentos quanto à definição do ponto de conexão no micro e mini geradores distribuídos. Para microgeradores, o ponto de conexão deve ser o mesmo da unidade consumidora, sendo vedada a modificação do ponto de conexão da unidade consumidora exclusivamente em função da instalação da geração. Por sua vez, o ponto de conexão deve ser único para a central geradora classificada como mini geração e a unidade consumidora, devendo situar-se na interseção da instalação de interesse restrito de propriedade do acessante com o sistema de distribuição acessado. O item 5, requisitos de projetos, foi tópico que recebeu o maior número de contribuições, as quais permitiram a realização de ajustes técnicos pontuais nas tabelas que estabelecem os níveis de tensão para a conexão de micro e mini geração e os respectivos
mínimos em função da potência instalada. Sobre os requisitos para medição de energia de microgeradores, definiu-se que basta utilizar um medidor bidirecional que deve, no mínimo, diferenciar a energia elétrica ativa consumida da energia elétrica ativa injetada na rede. Assim, o medidor pode ter apenas dois quadrantes, pois não é obrigatório medir energia reativa para unidades consumidoras conectadas em baixa tensão. Contudo, caso o consumidor opte pela tarifa branca, o medidor deverá ser capaz de registrar a energia consumida e injetada em diferentes postos tarifários. Por outro lado, manteve-se o medidor de quatro quadrantes para microgeradores, pois mini-geradores, pois essas centrais serão instaladas, na maior parte dos casos, em média tensão e as unidades consumidoras atendidas nessa tensão possuem medição de energia reativa, tarifa horária e outras funcionalidades. É importante destacar que os medidores instalados permitirão às distribuidoras conhecer tanto a quantidade de energia injetada quanto a energia absorvida da rede em cada ciclo de faturamento. Além disso, os agentes de distribuição continuam tendo acesso aos dados de carga instalada das unidades consumidoras, conforme estabelecido nos artigos 27 e 145 da Resolução 414/2010. Com relação aos ensaios dos equipamentos, o acessante deve apresentar certificados ou declaração do fabricante que os equipamentos foram ensaiados conforme normas técnicas brasileiras ou, na ausência, normas internacionais. Nos sistemas que se conectam à rede através de inversores, as proteções podem estar inseridas nos referidos equipamentos, sendo redundância de proteções desnecessária para microgeradores distribuídos. Com respeito aos indicadores de qualidade, devem ser seguidos valores de referência do módulo 8 do PRODIST e também aqueles estabelecidos em normas técnicas brasileiras específicas para cada fonte de energia. Com relação ao item 6, implantação de novas conexões, esclareceu-se que devem ser seguidos procedimentos da seção 3.4 para realizar novas conexões de centrais geradoras, exceto a celebração do CUS e CCD para participantes do sistema de compensação de energia elétrica. A distribuidora deve realizar a vistoria no prazo de até 30 dias da solicitação formal, com vistas à conexão ou ampliação das instalações do acessante, apresentando o resultado por meio de relatório formal, incluindo o relatório de comissionamento, quando couber. A distribuidora deve ainda emitir aprovação do ponto de conexão, liberando-o para sua efetiva conexão no prazo de até 7 dias corridos a partir da data em que forem satisfeitas as condições estabelecidas no relatório de vistoria. Com relação ao item 7, requisitos para operação, manutenção e segurança da conexão deverão ser seguidos procedimentos estabelecidos na seção 3.5 do módulo 3. Para o item 8, sistema de medição, as alterações já foram comentadas anteriormente. Com relação ao item 9, contratos, a única alteração do texto foi realizada em função da regra para faturamento de unidade consumidora que aderir ao sistema de compensação de energia elétrica passar a contar dessa resolução específica para micro e mini geração distribuída. De forma complementar, deve-se utilizar o disposto nas condições gerais de fornecimento, não se aplicando às regras de faturamento de centrais geradoras estabelecidas em regulamentação específica. Por último, com relação ao item 10,
resumo das etapas de acesso, contendo tabela que apresenta um resumo das ações responsáveis e prazos estabelecidos da seção 3.7 para o acesso de micro e mini geradores. Passo ao dispositivo. Então, diante do exposto, do que consta do processo, voto pela aprovação das resoluções anexas que estabelece as condições gerais para o acesso de microgeração e mini geração distribuída ao sistema de distribuição de energia elétrica, cria um sistema de compensação de energia elétrica, insere na seção 3.7 do módulo 3 do PRODIST a alteração da resolução 77 de 18 de agosto de 2004, que é a questão do limite lá do desconto. Eu voto só dois comentários em função da sustentação oral adicionais. Primeiro, as considerações foram feitas pela senhora Roseli. Na verdade, a questão da prescrição, o doutor Márcio de alguma forma já comentou, porque aqui cabe diferir bem a questão do produtor independente, aquele que constrói uma central para vender a energia, e daquele que tem essa função da compensação. Então, claro que isso não pode, de fato, eternizar. Mas ela trouxe uma questão que eu, particularmente, não me lembro de ter tratado, vou indagar que na sequência a área esclareça. Qual é a destinação dessa energia não utilizada na compensação? Claro, que se não tratada, ela reverte para a própria distribuidora, mas parece fazer sentido a observação que ela fez. Talvez isso devesse ter um tratamento próprio. Outra questão que eu já comentei ao longo do voto é como apurar aquele valor do medidor existente, né, para encontrar o valor da diferença que deve ser arcado pelo consumidor. A questão do registro, eu entendo que a dúvida que ela colocou está esclarecida assim. O que está ali disciplinando é o registro no período que permanece acumulado o valor a ser compensado. Depois que compensou, quer dizer, naquele período, enquanto não compensado, ele constitui, de uma certa forma, um passivo da concessionária que tem a obrigação de devolver essa energia para o consumidor. Então, é disso que trata a orientação do registro. Certamente, depois que venceu o prazo de compensação e não tem mais direito à compensação, isso deixa de ser um passivo da concessionária. E aí o que tem que ser, talvez, melhor esclarecido é qual é a destinação desse valor. Bem, eu acho que há uma ponto também que o representante da ABRAD, doutor Marco Delgado, colocou, é relevante. Eu procurei num tópico aqui que li do voto, tentar sustentar um pouco mais, talvez, essa questão, por que a ANEEL, por que a área, e eu concordo, defende estar propondo essa ampliação do desconto da geração solar de 50% para 80%. Por último, queria realmente fazer um registro de que as áreas da ANEEL, de um modo geral, coordenado pela SRD, e particularmente a SRD, portanto, parabenizar por realmente um trabalho feito de boa qualidade, uma dedicação muito grande ao tema, e acho que logrou êxito nesse esforço, que eu acho que tem aqui uma novidade ou um avanço importante nessa questão da mini e microgeração. Ok, em discussão. Cumprimento o relator e todas as áreas envolvidas no processo. Eu acho que hoje a Agência Nacional de Energia Elétrica dá um grande passo em prol da microgeração distribuída no país e, sobretudo, para introduzir a fonte solar na nossa matriz energética. Então, mais uma vez, o trabalho foi todo capitaneado pela SRD. Cumprimento a SRD e também ressalto aqui a presença no plenário do nosso colega, o Marco Aurélio. Marco Aurélio, especialista em regulação, hoje está cedido para o BID, o Banco Interamericano de Desenvolvimento, e foi uma pessoa que trabalhou e se dedicou bastante nesse processo, no nascedouro dele, quando foi promovida a consulta pública número 15/2010, que contou com 577 contribuições. Aí depois avançamos com a audiência pública 42, com 403 contribuições. Isso mostra que o instrumento que hoje está aqui à apreciação, com a instrução conduzida pelo diretor-relator, doutor Romeu, passou por um grande refinamento e por uma grande discussão com a sociedade.
o regulamento diz respeito à conexão da microgeração distribuída, mas potencialmente a gente está aqui privilegiando, com certeza os maiores efeitos desse regulamento hoje vai recair sobre a fonte solar. E vejo que nós estamos tratando desse ponto num momento muito oportuno. Se a gente pega os dados da Agência de Energia Internacional, isso mostra que em 2010, no mundo, havia 35 mil megawatts de fonte solar instalada. A gente observa uma evolução de 2000 a 2010, ano a ano, de mais de 50% ano a ano da potência mundial instalada. Isso quer dizer que se estamos em 2010 com 35 mil, seguindo essa tendência, serão instalados agora em 2011 mais 12.500 no nível mundial. E isso está promovendo a consolidação da indústria. A gente observa também no horizonte 2000-2010 a redução expressiva dos preços. E a agência agora atuando nesse momento de forma muito oportuna, onde a gente pode se beneficiar de um cenário internacional favorável. É importante salientar aqui que nós temos três fatores primordiais que favorecem o emprego da geração solar no Brasil, frutos oriundos da natureza. O país hoje, a área territorial do Brasil, é aquele que possui, comparado com indicadores internacionais, o maior índice de radiação solar. Nós temos o país inteiro beneficiado, mas temos uma faixa privilegiada que se concentra no interior do estado da Paraíba, do Rio Grande do Norte e uma parte norte do sertão do estado de Pernambuco. Ali é onde a radiação é maior, acredito que a nível mundial, onde se consegue obter os maiores índices de radiação. Então, diante desse apelo natural que o país já tem, do cenário mundial, onde se observa a introdução da fonte solar de forma até arrojada, e diante da redução dos preços, cria-se agora o instrumento regulatório que vai propiciar a gente difundir essa tecnologia na matriz energética. É importante ressaltar aqui que o nosso país, nós temos uma matriz energética limpa, ao contrário dos países europeus ou do próprio Estados Unidos, onde há uma conscientização em prol da natureza, em prol de gerar energia de fontes limpas. Então busca-se a substituição de fontes, daí um incentivo arrojado com outros tipos de políticas que os países adotam para a introdução da fonte solar e substituição por meio dessa fonte de usinas nuclear ou usina a carvão. No Brasil não, no Brasil nós não temos esse apelo. Nossa matriz é praticamente limpa, o grande ímpeto é a energia das hidráulicas, mas também estamos agora trilhando para a introdução dessa fonte solar. E o regulamento hoje aqui posto em apreciação, ele atua em duas vertentes. Primeiro, para aquele consumidor residencial que vai ter oportunidade de gerar sua própria energia, injetar, conforme já bem explicou aqui da tribuna, a área técnica e também o diretor relator, o Dr. Romeu, vai ter a oportunidade de gerar essa energia, injetar no sistema e ao final do mês fazer um encontro de contas em valores energéticos, não em valores monetários, e diante do que ele consumiu e do que ele gerou, faça o encontro de contas. Por exemplo, se ele consumiu 100, injetou 50, vai pagar apenas 50, esses 50 já em quilowatts-hora, multiplicado pela tarifa. Então a gente observa aí que naqueles estados, nós temos 63 concessões, então quanto maior o valor da tarifa, e aqui no caso vou me pegar o residencial, quanto maior esse valor, mais apelo vai ter o consumidor daquela área de concessão para exercer essa faculdade que está tendo agora de geração por meio dos painéis fotovoltaicos. E temos também, a segunda linha, aquele do gerador propriamente dito. Aí seria aplicar o fotovoltaico como um gerador de energia, as usinas fotovoltaicas, que surge também um apelo aqui nesse novo regulamento, que é a sinalização de desconto de 80% no valor da tarifa de uso do fio para aqueles geradores que entrarem em operação até 31 de dezembro de 2007 e que vão levar pelos próximos 10 anos de início de sua geração esse desconto. Conforme bem ressaltou o representante da Abrad,
a lei, isso é uma política pública, está estabelecida em lei, a lei coloca que o desconto é não inferior a 50% e cabe à ANEEL dosar o desconto. Nós praticamos praticamente 50% para todas as fontes, à exceção aquelas oriundas de insumos energéticos nos quais se emprega 50% de biomassa composta de resíduo sólido urbano, biogás de aterro sanitário e lodos de estação de tratamento de esgoto, onde é um estímulo mesmo para que se tenha o desconto de 100%. E agora vamos ter esse 80%, se assim vier a ser aprovado o regulamento, para essas fontes de oriundas de fotovoltaico. São essas minhas considerações. Eu tenho dois comentários apenas. Primeiro, quando esse tema foi trazido lá atrás para a audiência pública, eu já disse, das coisas mais importantes que estamos fazendo. Por uma razão, hoje, ao contrário das telecomunicações, que o consumidor tem portabilidade, ou luta para ter, no setor elétrico o consumidor não pode se mexer. Aqui nós estamos dando uma alternativa de, pelo menos, ele poder produzir energia com essas fontes aí listadas para ele mesmo consumir o excedente e trocar, né, compensar com a distribuidora. Portanto, eu fiz uma conta rápida, um comércio com uma carga de 100 kW, não 100 kW, olha, isso é um comércio médio, paga, dependendo de onde esteja no Brasil, entre 190 mil e 280 mil reais por mês. Então, esse tipo, um condomínio, por exemplo, dependendo da quantidade de casa e do consumo dessas casas, paga um pouco menos que isso. Mas esse tipo de consumo vai ser atraído por uma coisa desse tipo. Isso gera uma economia, porque o custo de produzir ele mesmo e ele mesmo consumir, dependendo de onde esteja, normalmente, é menor do que a tarifa que é paga. Então, deve ter uma atratividade no início. E, portanto, eu acho que está correto, eu vou discutir depois a forma, a gente prevê que em algum momento a gente tem que aprimorar a norma, depende da quantidade, da demanda que vai acontecer, então nós temos que aprimorar mesmo. Quanto à compensação, eu acho que da maneira que está, isso eu fiz exatamente essa mesma apresentação, talvez com só uma conclusão, que foi me passada pela SRD, em um evento sexta-feira passada no Rio, que tinha um grande número de empreendedores. Essa mesma pergunta sobre a compensação me foi feita. Eu respondi que isso poderia ser simplesmente tratado numa regra de mercado e dizer, olha, a cada 12 meses, 24 ou 36, isso é liquidado a PLD, vai para a modicidade tarifária, que mais ou menos o que a senhora disse, então doa para uma instituição, um hospital, etc. O problema é que para fazer isso tem que alterar uma regra, e essa não é das mais simples. Pode levar mais um ano. Então, em lugar de ficar mais um ano estudando, é melhor fazer assim no primeiro ano e nesse aprimoramento se resolve. Mas não é difícil. O que sobrar se liquida a PLD para a modicidade tarifária. Não sei se é essa a proposta da SRD, mas acho que é isso que pode ser feito mais adiante. Mas agora eu acho que não é bom, porque vai demorar. Isso é uma regra de mercado, tem que colocar em audiência pública, tem que quantificar isso. Bom, mas eu acho que não faz muito sentido ficar mais do que um, dois anos só um se apropriando desse saldo, se ele tiver, né? Pode ser um saldo ao contrário. Bom, o outro, nós já tínhamos conversado ontem rapidamente, na disposição gerais, é o artigo que diz que a norma irá ser revisada em 5 anos. Eu acho que, de fato, essa é uma norma que ela deve ser revisada em até 5 anos. A qualquer instante, a minha dúvida é se tem que estar na resolução, entendeu? Se não deveria ser só uma determinação no seu voto. Porque digo isso, voltando? Porque eu acho que tem muita gente que está se preparando para investir em painéis, fotovoltaicos, ou termossolar, seja lá o que for. E uma mensagem dessa pode dar a entender, pô, será que eles vão mudar no meio do caminho a norma, no sentido de piorar, e afeta os meus investimentos agora em instalações de fábrica e tal? Eu acho que uma determinação no voto, acho que teria o mesmo efeito, que é determinar que as áreas de regulação, não só a SRD, mas sob coordenação da SRD, ficam monitorando isso diariamente. Sabe? Qualquer sinal de que precisa modificar, a gente tem que modificar. Porque do jeito que está, ficou parecendo que a gente pode revisar, pode mudar a regra mais adiante e prejudicar quem já investiu em fábricas e tal para construir esse painel. Ou seja, acho que deve ter, sim, em algum lugar. Agora, eu não sei se na resolução, porque fica muito forte, como se a gente fosse, a gente está aqui, a gente pode mudar tudo. Essa que a intenção não é essa, entendeu? Mas a forma de escrever e onde está, eu acho que para mim é importante.
No mais, é como eu já disse, além dessa, da compensação, tem outros pequenos aprimoramentos que devem ser feitos. Mas entre tentar fazer tudo agora e demorar mais tempo, eu prefiro já fazer agora e os aprimoramentos a gente faz depois. São essas as minhas observações. Talvez um comentário. Talvez valesse a pena a SRD, porque de fato eu não discuti com a área essa questão do, do saldo que não for compensado, se pensou, se tem algum endereçamento para essa questão. Podem o Matar responder. Essa outra questão, enquanto o Matar chega lá para fazer o comentário sobre esse ponto, Edivaldo, tem toda a razão assim. Eu acho que essa preocupação é absolutamente pertinente. Aqui houve um pleito que a mim sensibiliza, porque de fato, como é uma norma que a gente não tem muita assim, segurança de qual é o impacto, qual é o efeito de, que isso pode ter num curto espaço de tempo, a minha expectativa é de que não vai ter um efeito significativo, mas isso é apenas uma expectativa. Então, a ideia de que a norma seja revisitada é mais no sentido de que tem um compromisso já assumido, para não dizer, não, mas aí vamos empurrando para frente, isso pode trazer algum efeito, vamos dizer assim, maléfico, e você não trata, aí depende de um pleito de alguém que se sentiu prejudicado. Então, foi nesse sentido. Agora, certamente aqui, você tem toda a razão, eu me esqueci de retratar isso de uma maneira mais apropriada, não se pretende alterar o curso daqueles projetos que já estão em andamento. Então, certamente, isso a gente pode, eu acho que se mantivermos essa posição, devemos realmente colocar isso de maneira mais clara, eu me proponho... Aí põe a ressalva no voto, deixa assim e faz o contrário. Faz uma ressalva, não. Certamente qualquer alteração é alguma alteração que vai alcançar projetos que vierem a ser instalado no futuro. Aqueles que já estão acontecendo, eles não serão alcançados por uma eventual alteração, porque senão pode dar esse sinal de instabilidade que você colocou, que não é nem de perto essa a intenção. Né? Mas o Matar talvez pudesse, só esclarecer esse ponto, Nelson, porque eu não sei se está tratado. Então, a gente pensou sim nesse assunto, mas é que... Como a gente acha que essas unidades consumidoras que vão instalar essa geração não vai ter um excedente muito grande, esse excedente vai ocorrer apenas em determinado mês que a residência estiver fechada, por motivo de férias ou não ter alguém morando naquela residência, e você sempre vai estar usando aquela sobra mais velha para compensar a próxima. Então, esses 3 anos, a gente tinha pensado até em 12, mas chegar ao final e você ter ainda realmente uma sobra que fosse assim, relevante, não foi tratado, porque a gente acha que isso, pelo menos nesse primeiro momento, não vai acontecer. Pois é, mas... Hein? Assim. Eu acho que a gente pode até ter um tratamento mesmo, igual quem pode pensar numa resolução futura, igual o Edivaldo colocou mesmo, mas eu acho que não é esse o objetivo mesmo. Eu acho que tem que ter essa separação clara até da sustentação foi feita pela senhora Roseli ali, quer dizer, não é o objetivo aqui o consumidor vender energia. O objetivo dele é eficiência. Essa resolução trata de muito mais de uma eficiência energética, ou seja, é o mesmo jeito que ele está trocando a geladeira dele, colocando um uso mais eficiente, vai ter uma geração própria ali assim, e a gente não está previndo aqui um mecanismo de que um determinado mês, igual o Matar está colocando, né, ele entrou de férias, não sei o quê, ou se for um pequeno comércio, que devido a uma sazonalidade qualquer, ele pode injetar e compensar isso no futuro. Mas quando ele vai definir, vai instalar, fazer sua instalação, ele não deve fazer uma instalação superior ao seu consumo. Então, agora, se ele quer fazer dessa forma, aí é outro tratamento. Ele quer ser um produtor de energia, um produtor independente, tem todo o tratamento dele que já tem. Ele pode vender como uma geração distribuída, fazer contato direto com a distribuidora, vender para o consumo incentivado, é outro tratamento. Ele é um produtor de energia, não é o consumidor quem está dando essa alternativa. Por isso que eu acho que esse tratamento de separar, quer dizer, lá na outra... resolução tratar disso, e aqui a gente tem que limitar mesmo, acho que 36 é até um período grande, ou seja, o objetivo aqui não é para o gerador de energia, é o consumidor que vai poder ter esse mecanismo. Né, que, assim. Nelson, eu entendi da colocação da senhora Roseli que ela nem ela não questiona a ideia de caducar, vamos dizer assim, isso no prazo, que eu acho que é o que você coloca.
Agora, eu entendi que o que ela coloca parece não ser também apropriado, caso ele exista, que isso seja um benefício para o distribuidor. Então, eu acho que poderíamos colocar aqui, porque isso só, na melhor das hipóteses, vai acontecer daqui a 36 meses, não é isso? Então, o que talvez nós pudéssemos colocar é o princípio aqui na resolução, dizer que um eventual valor não compensado será destinado à modicidade tarifária. E como nós teremos todo o prazo aí pela frente para verificar. E aí, eu acho que nessa linha estão outras considerações que foi feita pela senhora Roseli, que eu acho que daqui desdobra, talvez, uma orientação de operacionalização que a gente pode aí esclarecer, pode complementar a norma no sentido de acompanhar, de orientar, enfim, de disciplinar a maneira de operacionalizar. Quer dizer, algumas questões que ela coloca que são dúvidas que certamente vão surgir, já surgiram algumas e vão surgir na medida que for operacionalizada. Isso que é uma novidade. E aí a gente disciplina essa operacionalização da melhor forma possível. É o que ela comentou da questão do valor do medidor. É claro que a distribuidora saberá o valor do medidor, a ANEEL tem a referência, porque ela valida a base de remuneração, tem o custo disso, mas o consumidor talvez não tenha, não é para ele visível isso. Então, de que forma a gente faria isso para não deixar essa dúvida se está sendo atribuído um valor correto ou não? Então, eu acho que esse conjunto outro poderia estar nessa categoria dos esclarecimentos da operacionalização. Então, de maneira concreta, eu entendi dentro das considerações que foram feitas e eu incorporaria essa observação que coloco, doutor Edivaldo, no sentido de que aqui não se pretende dar um sinal de que vai alterar a regra e alcançar aqueles empreendimentos já que estão acontecendo. Eu trato de refletir isso melhor. E a outra é essa questão de que o eventual valor não compensado do custo dos 36 meses será destinada à modicidade tarifária na forma a ser disciplinada pela ANEEL. Okay, eu acho que aquela sugestão também do Edivaldo, podia colocar que talvez assim, essa questão da revisão da ANEEL, por isso que parece que foi um negócio muito forte, mas ou seja, acho que talvez a recomendação é que todas as áreas devem acompanhar, porque a gente não sabe exatamente como que vai acontecer, em que tempo, em que prazo isso. Vamos ter que acompanhar os efeitos de tudo, que pode levar ajustes até na questão toda, até da relação com a distribuidora, de processo de revisão tarifária e tudo mais, ou seja, ter um acompanhamento sistemático e ajustar na medida da necessidade os caminhos aí que fosse feito, né? Mas não é um negócio, não, vamos revisar a norma, né? Que talvez possa dar esse efeito assim, talvez ruim, né? Esse sinal de instabilidade. Agora é bom resgatar o princípio que não só essa norma, como qualquer norma que nós editamos, ela é passível de aprimoramento. Aí segue-se o rito. Alguém faz a proposta, abre-se a audiência pública, promove-se a discussão com a sociedade, com a área técnica, e não diferente desse regulamento, né, que a gente agora aprecia. Mas eu volto ao ponto, então, para dizer o seguinte, de fato, isso não estava na norma original, foi um pleito das distribuidoras, que eu não discordo, e eu diria assim, não é uma novidade também, nós já fizemos isso em outro regulamento, e eu diria assim, nesse caso em particular, eu compreendo e concordo que esse sinal é importante, porque aí, se nós não colocarmos isso, fica muito dependendo da sensibilidade. Então, nós poderemos não estar tão sensível assim com o impacto que pode ter acontecido em uma e outra distribuidora numa intensidade maior, e assim, ter o compromisso de revisitar o tema, você pode revisitar e dizer, nada a mudar. E pode revisitar e dizer, tem alguma questão. Agora, o que não se pode, do meu modo de ver, é passar essa ideia de que daqui a 5 anos pode mudar tudo. Não, aí tem que cuidar disso, que não é isso. É dizer, olha, na regra que, eventualmente, nessa revisita daqui a 5 anos, ou até 5 anos, você diz, olha, tem algum aprimoramento a ser feito que vai valer para frente. Então, mas, enfim, isso, volto a dizer, não é uma questão que foi, inclusive, colocada por nossa iniciativa, mas foi um pleito que eu entendi pertinente incorporar. Mas eu acho que a preocupação do Edivaldo tem toda a razão, mas eu acho que ela concilia bem com essa mensagem que foi mencionada. Mais uma observação é, ao se aprovar essa norma, a questão do desconto, e aí não seria válido para o consumidor que vai, conforme o Nelson aqui já colocou, vai ter uma característica muito mais de eficiência energética, ou seja, reduzir o seu consumo, mas aí é válido para o gerador, o desconto de 80%, é mais um sinal
de reforço para que a gente avance naquele estudo que está sendo promovido pela SRD para avaliar a conveniência de que o rateio do desconto no uso do fio oriundo de fontes renováveis seja aplicado a todas as concessionárias do Sistema Interligado Nacional e não apenas àquela concessionária onde a fonte se conecta. Com esse desconto, a gente está aumentando aí mais, aumentando esse apelo para que se faça essa avaliação e, muito provavelmente, a gente tenha que ratear isso em todo o Sistema Interligado Nacional. Mais uma vez, porque é desejável a gente fazer coincidir o universo de quem se beneficia da geração com o universo de quem paga por essa geração. Nesse caso, mais uma vez, se o bloco de energia a ser injetado for grande, de acordo com o horário de radiação no país, ele vai ocorrer ao longo do dia e à noite não. Então, nós temos armazenamento de água nos reservatórios, como o sistema é interligado, isso afeta de Belém a Porto Alegre de maneira otimizada. Então, não faz sentido apenas aquele o consumidor daquele estado onde está sendo executada a geração pagar o ônus, tendo em vista que o benefício é para o país inteiro. Não, só uma última consideração, concordando também com isso que o doutor André comentou, evidentemente estou de pleno acordo. Só mais uma observação naquela questão da revisão da norma, é porque é evidente que ela opera nas duas direções. É claro que podemos até, num horizonte desse, entender que a coisa não deslanchou, não caminhou com a velocidade que a gente achava que deveria caminhar e até intensificar algum sinal de simplificação, enfim, de estímulo a essa questão. Quer dizer o seguinte, é um assunto que merece ser revisitado com uma periodicidade. Aqui a diferença é que está dizendo, ele será feito, eu não tenho a menor dúvida, né? A questão é se vale a pena ou não já sinalizar com uma data, né? Ok. Tudo certo? Tem votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. De decidir pela aprovação dos minutos de resolução anexa que estabelece condições gerais para o acesso da microgeração e minigeração distribuída ao sistema de distribuição de energia elétrica, cria o sistema de compensação de energia, inserem a seção 3.7 do módulo 3 do PRODIS, que altera a resolução 77, 18 de agosto de 2004.